delica está no nosso no deveri compromisso o clone tem que ter a tem pouca tem a no deveri se berbelica está no nosso no deveri compromisso o clone tem que povo refugiado político olha para no política e capa quem come dinheiro bom mas para quem gosta de fazê-lo a nós próprio que pegue-se tudo malandros pelo nono a nós próprio que pegue-se tudo bandidos pelo nono a nós próprio que pegue-se tudo traficantes pelo nono Lava pegese, pelim popos, pos, pos, pegese, da lava Guiné-Bissau, pelim popos, so. Possibi refugiados políticos, de na Guiné-Bissau, de partido, lugar cadê pra bomba. Não tem que estar na rua, mas direito e não é governo. Arranjabu, na Guiné-Bissau, lugar cadê pra bomba. Comércio, pra comerciantes. Empresários, política, e pra políticos, pra vender povo. Para vender espera. Para nós próprios que pegecer. Viva a mão do dinheiro e tal. Para nós próprios que pegecer. Tudo bandidos pelo nono. Para nós próprios que pegecer. Povo de Guiné-Bissau toma decisão na OAS. Para impor esse novo primeiro-ministro. Na pessoa de dinheiro do Lino Simão Freira. Para fazer mais uma suma. Está pronto para assumir agora o artigo 61 de Constituição da República. Para vir assumir consequência desse ato de omissão em relação à Constituição da República. Vou fazer a Maru Vasco Mena julgado criminalmente. Vou falar com a civilmente direito julgado. Para assumir sua responsabilidade. A nós não gastamos para pedir favor. Nós estamos na exigência daquilo que a Constituição reservada enquanto povo, enquanto cidadão. Abaixo o regime ditatorial. Abaixo narcotraficantes! Abaixo traficantes! Vou fazer Mário Vasco, artigo 12 de Constituição da Paraguá. Soberania de povo e reside. Soberania da República reside nesse povo. E é povo a partir da OAS. E assume sua responsabilidade. O povo! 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 O povo!